Oi, pessoal que nos acompanha. Hoje eu vou mostrar aqui para vocês uma conexão em Z para as Manpower e também para as Air Force. Como que funciona? Neste caso aqui ela já veio com um anel ring, né? É muito simples. Você vai retirar a válvula original aqui, vai colocar essa conexão em Z e depois vai instalar a válvula novamente aqui, ok? Qual é a vantagem de você utilizar essa conexão em Z? A conexão em Z ela já vem com um manômetro e que vai proporcionar você medir a pressão que tem no seu cilindro. E deste outro lado aqui já vai ter um engate rápido para você abastecer sem precisar retirar o cilindro da carabina como é feito agora ultimamente. Outra coisa, também vai fazer com que o cilindro abaixe um pouquinho mais em relação à carabina, que vai proporcionar uma melhor qualidade de tiro, porque a luneta vai ficar mais alta, vai ficar mais na altura do seu olho, né? Então tá aqui a conexão em Z. Existe outro modelo também, só que esse aqui é o Talon Tunis, ok? Essa conexão em Z. É isso, muito obrigado, pessoal, até a próxima.